Entre os dias 11 e 19 de outubro, a cidade de Cuiabá, no Mato Grosso, vai receber os Jogos dos Povos Indígenas. E os estudantes e profissionais que queiram ajudar no evento como voluntários podem fazer a inscrição até o dia 9 de setembro, no site do Ministério do Esporte. Será o maior evento esportivo da cultura tradicional indígena do país. Estão sendo esperados 1.600 etnias nacionais e também representações internacionais.